Cochupé apresenta Cochupé em Foco. A pulverização bem feita é fundamental para aumentar a eficiência dos insumos e da mão de obra, o que proporciona maior economia, aumento de produtividade, menor impacto ambiental, maior segurança para o aplicador e a produção de um alimento seguro para o consumidor. Pensando nisso, a Cochupé, em parceria com a Agrointegra, disponibiliza aos seus cooperados o serviço de consultoria e revisão de pulverizadores. Essa parceria da Cochupé junto da Agrointegra, ela fornece um serviço de consultoria e assessoria em pulverização, seja ela no café e agora também, mais recentemente, em soja, milho, né, em grãos. Esse serviço ele é focado em três pilares: treinamento do operador, manutenção e ajustes no pulverizador e regulagens e calibração. Três pontos fundamentais para a melhoria do processo de pulverização. Quais as principais vantagens em adquirir esse serviço? As melhorias são muitas, desde economia, redução de perdas, uma lavoura mais sadia, com menor incidência de doenças e, consequentemente, no final do processo, a gente entende em aumento de produtividade. Hoje, a gente sabe que, por questões de ambiente, de máquina e de condições da aplicação, nós podemos ter perdas aí acima de 50, 55% da pulverização, perda de eficiência. Isso reflete diretamente na produtividade. Então, a partir do momento que a gente reduz essas perdas, consequentemente, a gente tende a aumentar a produtividade. Ah, quando a gente fala do operador, né? É a principal peça para o sucesso da aplicação. No treinamento, a gente fala muito sobre o porquê que ele está executando a ação. Então vai desde o preparo de calda, explicar a importância de uma folha, o que, que é a planta, os fatores que interferem no processo, tá? Até chegar na regulagem e calibração. E nunca esquecendo da segurança, uso de EPI e todos os processos que podem envolver a pulverização em si. A gente sempre fala que a máquina precisa ser conservada, né? É como um carro, tem que estar em dia. E nesse serviço, a gente começa lá no trator, corrigindo rotação de serviço. Por exemplo, 75% das máquinas hoje na região, elas estão trabalhando abaixo, os pulverizadores estão trabalhando abaixo da rotação ideal de serviço. Isso gera grandes perdas de eficiência. Depois a gente chega, cardan, capa de cardan, engraxar, chega na bomba. Para vocês terem noção, 40% dos pulverizadores da região cafeeira hoje do Brasil, eles estão com o óleo da bomba baixo ou branco, com água. Isso faz com que essa bomba venha estragar muito precocemente. Depois que a gente fez isso, a gente faz todo o processo de averiguação do sistema de filtragem, se necessário instala filtro de ramal, até chegar às pontas de pulverização, ou seja, ajusta a máquina, seja ela da idade qual for, para ela ficar em dia. Primeiro aqui foi feita a limpeza e a descontaminação do pulverizador para depois a gente fazer ajuste da rotação do serviço com o tacômetro e em seguida a gente fez uma manutenção e regulagem dele. No caso, nós trocou as pontas de pulverização e alinhou cada ponta na linha de pedreiro, fez um alinhamento diferente, fica perfeito a cobertura dele. Além disso, a gente fez uma instalação do filtro de linha, que é um componente fundamental para evitar o entupimento dos bicos. E por último, nós temos a parte do acompanhamento da qualidade da aplicação. Mas antes disso, a gente trabalha o quê? A regulagem e calibração da máquina. Regular, adequar a máquina às características da lavoura, né? E calibrar. A gente trabalha o quê? A calibração efetiva da máquina para que ela consiga aplicar corretamente o volume de calda por hectare e, consequentemente, o ingrediente ativo, o produto que foi recomendado pelo técnico da Cochupé de maneira corretinha na lavoura, o quanto precisa. Nós observamos várias vantagens na melhora da aplicação,
com toda a segurança, desde os cursos que eles forneceram para os funcionários e na aplicação, na economia dos produtos, sem desperdício, uma qualidade bem, bem feita, que antes não era feito de maneira correta. A planta aproveita melhor o produto, né? Com a calibragem perfeita, na hora certa, tudo certo. E o cooperado que tiver interesse no serviço, basta entrar em contato com o seu técnico da Cochupé ou ir até a loja mais próxima e solicitar mais informações pelos canais de atendimento.